Fala pessoal, tudo bem? Hoje uma novidade para vocês aqui. Estou estreando esse quadro de final de ano que vai ser entrevistas com músicos, beleza? A maioria são meus amigos. Então estou aqui hoje com o baterista, o Vinícius Krishner. Fala aí, Vinícius. É nóis, pessoal, tudo jóia com vocês? É um prazer aqui estar na entrevista com o Sr. Caio. Ok, estou aqui no IMA, né? É um instituto, uma escola de música, tá? Então quero convidar vocês, se vocês tiverem interesse, vem aqui e fala com o Vinícius. Tem aula de canto. Fala aí, Vinícius, da escola. A Escola de Música IMA fica aqui perto da Praça Anchieta, né? Perto da Caixa Econômica Federal aqui. E é uma escola de música, né? Aí a gente tem curso de piano, teclado, bateria, guitarra, baixo, violão, musicalização infantil, canto. E por enquanto é só, logo teremos mais. Se você estiver passando por aqui, passe para você conhecer. Tá joia? Beleza, bom, vou começar perguntando umas curiosidades que eu tenho. Eu já sou amigo dele faz muito tempo, mas eu nunca parei para perguntar essas coisas. Vai ser legal até para mim. Cleide. Oi. A sua formação, você estudou onde? Você aprendeu a tocar bateria como? Olha, eu comecei no violão com 8 anos de idade, 7, 8 anos de idade, porque meu pai sempre tocou violão, né? Meu pai sempre tocou violão e cantava no coral, assim, ele cantava no coral da igreja presbiteriana ali. Opa! Né? Aí, então, por influência dele, ele que me introduziu na música, né? Nele e os meus irmãos também, que sempre tocaram violão, né? E baterista, na verdade, não tinha ninguém na família. Ninguém queria. Ninguém queria, principalmente barulhento, ninguém queria. Aí um dia eu estava ouvindo uma música lá e eu comecei a prestar bastante atenção na bateria, e eu comecei a fazer a bateria no ar, aquela coisa de criança e tal. E fica batendo tudo quanto é canto. Aí eu me apaixonei pela bateria e eu falei pro meu pai, pai, eu queria achar um professor aqui em Itapeva de bateria, né? Mas na época tinha professor? Então, daí na época eu achei um cara lá na Presbiteriana Central, o nome dele era Mário, hoje em dia ele não mora mais aqui. Aí ele começou a me dar aula. Aí depois desse professor aí, do Mário, que tocava na Presbiteriana Central ali, eu fui fazer aula com o Thiago, que hoje em dia ele é pastor da Batista Nova Aliança. Ah, sim, o Thiagão. Isso. Aí fui fazer aula com ele e ele abriu uma escola chamada Planet Music. Ah, tá, daí eu já lembro. Daí pra frente você lembra. Aí eu fiz aula com o Vinícius, fiz anos de aula. Sim. Aí então eu comecei a fazer aula com ele, né? E daí, por eu gostar muito de bateria, ele passava as lições, assim, as matérias, né? E eu estudava. Daí eu consegui ser, na época, se destacar entre os alunos dele. Cara, eu não sabia disso, velho. Sim. Aí depois o Thiago começou a migrar pro violão. Aí ele chegou pra mim um dia e falou assim: viu, Vinícius, como eu tô migrando pro violão agora, né? Tô saindo da bateria, de dar aula de bateria e tô indo pro violão. Vamos estudar lá em São Paulo, numa escola de música chamada EMT, que é a famosa IGT, né? Aí eu falei, vamos, né? Só que aí até então a princípio ele entrou comigo fazer bateria, né? Aí depois ele migrou pro violão e eu continuei na bateria lá, né? Daí a gente ia para São Paulo uma vez por semana, ficamos tempo lá fazendo o curso lá no IGT. Aí depois eu lembro que uma galera meio famosa fazia aula lá, né? Era top, né? Sim, na minha época quem dava aula de guitarra lá, cara, era o Kiko Loureiro, o Eduardo Danui. O Kiko Loureiro topava com ele nas escadas assim do GT, cara, sabe? Cara, que da hora. Então, e hoje o cara é guitarrista do Megadeth. Ele que trabalhava com Chaves, né? Isso! Tá tudo muito bem, genitália. Então, aí foi assim, é uma baita escola, né? Hoje em dia ela existe ainda lá em São Paulo, né? Quem que dá aula de bateria? Será lá? Tem vários? Agora ela desmembrou. Agora não é só um prédio só. Agora eu sei que a parte de bateria é num lugar lá de São Paulo, o de guitarra é outro, de baixo é outro. Eu sei que desmembrou agora, né? Mas só tem fera, né? Hoje em dia lá quem coordena lá é o baterista Giba Fabri, né? Que massa. Que é um baita baterista. Massa. Mais uma pergunta aqui. Acho que você já falou isso até, mas assim, quando você
O momento exato que você sentiu interesse por bateria foi quando você ouviu música, você falou, né? Sim. Mas teve um momento assim chave que falou, porra, eu quero ser baterista porque eu vi alguém, ou assisti um show, ou eu vi um DVD, uma fita cassete. Sim. Tem algum momento específico? No meu caso era fita cassete. Então, o momento específico foi que eu comecei no violão, né? E nada contra o violão, eu adoro o violão, assim. Mas na época eu achei o violão muito careta. Sim. Entendeu? Tá, ele só faz isso aqui, Você isso queria queria extravasar. exatamente. Sei. Aí eu comecei a prestar mais atenção na bateria das músicas, né? E eu sempre tive envolvido mais pro lado da igreja, assim, e daí tem uma banda chamada Kadosh. Ah, tá. É. Banda Kadosh. E daí foi uma banda que meio que foi divisor de águas, assim, acho que no Brasil todo, porque na banda tinha solos de instrumentos, e daí tinha o Bal, baterista, né? Sim. Nossa. Cara, esse baterista, ele era, pra época ainda, ele era destruidor. Ouça a banda Kadosh. Sim. Eu vou pôr na descrição aí. Sim, então, né, daí foi por causa da banda, assim, que me instigou mais a procurar bateria, né? Cara, muito bom. Então, daí eu fiquei louco, falei, nossa, é isso mesmo, né? Aí, claro que depois do IGT, eu passei por um conservatório chamado Souza Lima também, né, que é um conservatório muito bom lá em São Paulo. Tem os quadros. Tem os quadrinhos mostrar ali. ó. É, meu irmão, aqui não é qualquer coisa. Então, né, esse conservatório Souza Lima é um baita conservatório também. É o único no Brasil, se não me engano, que tem convênio com a Berkeley. Ah, nossa, sério? Que fica em Boston, nos Estados Unidos. Que da hora, mano. Sei lá, 3 bandas aí, pode ser baterista ou banda, que te influenciou, assim, e te influenciaram. Ó, nacional ou internacional? Então, Danny Chambers, Dave Weckl e o Buddy Rich. E banda? Banda específica, assim, tipo... Banda? Nossa, banda tem uma banda de instrumental que eu gosto pra caramba, chamada Tribal Tech, que é uma banda de fusion, né? Uma banda instrumental, de música instrumental. Né? Essa é uma das, né? Claro que desse segmento do fusion, essa é a top, assim. Tá, qual que é o seu estilo preferido? O que você gosta de tocar? Eu gosto de música instrumental. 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 É o famoso jazz, né? E, na verdade, o instrumental que eu gosto, mais especificamente, peneirando, afunilando, é o fusion. O fusion nasceu com um trompetista chamado Miles Davis, que era um trompetista de jazz, e ele resolveu juntar ingredientes do rock com o jazz. Nossa. Aí, imagina, aí ficou... Pra época é uma Sim. puta uma novidade. Fala, nossa, cara, essa salada. Sim, e é bem legal, porque daí ficou harmonicamente aquelas harmonias tortas do jazz e com o punch assim do rock, Da né? hora, cara. Então esse o fusion assim é o que eu sempre estudei e eu sempre gosto de ouvir assim, né? Tanto é esses 3 bateristas que eu falei pra você, os 3 são de fusion assim. Da hora. Bom, aqui uma galera que está me assistindo está começando a aprender a tocar algum instrumento e tal, mas especificamente assim, da bateria. Quais são as vantagens de você ser baterista e as desvantagens? Vou começar pelas desvantagens. As desvantagens, só você olhar pra ela, você já vê, né? Porque você vai tocar, antes de você ir tocar, lembre que você vai ter que desmontar tudo isso e montar num outro lugar, né? E quando chegam para você... Carregar nas costas. E carregar nas costas. Então, essa é a desvantagem, né? E quando te contratam ou falam para você que tem bateria no lugar, tome cuidado, porque às vezes a bateria é uma bateria de sair correndo primeiro, né? Então, essa é a desvantagem. Claro que a gente fala brincando, né? Na verdade, não tem desvantagem assim, mas... Porque quando a gente gosta mesmo, quando a gente ama o instrumento, não existe essa... Você arruma um amigo e fala assim, vai no meu show, só que vá antes. Exatamente. Aí você pede ajuda para ele carregar. Nossa, eu já fiz isso com os alunos meus, cara. Viu, vou te levar no lugar, vamos lá assistir. Só que você tem que estar aqui uma hora antes. Tem gente que arruma namorada só para ajudar a levar. É mais ou menos isso. Então, mas fora isso, os pontos positivos, a bateria é como se fosse a coluna vertebral da banda, né? Ela que sustenta a banda toda, assim. Se o baterista tiver um beat ruim, a banda inteira tem um beat ruim, né? Então, a função do baterista na banda é muito importante, assim. Massa. Tem vantagens, assim, você tocar bateria? Quais são as vantagens? Porque
o baterista fica escondido lá atrás, né? Então, pra quem não gosta de aparecer, é até legal. Né? Numa banda, né? Dependendo da banda, lógico. Sim, sim. Mas e as vantagens que você vê, assim? É legal, por exemplo, assim, coordenação motora, essas paradas, tem toda uma vantagem. Sim, né? porque, ó, uma coisa interessante. A bateria, na verdade, são vários instrumentos em um só. A bateria é um instrumento da família da percussão, né? Então, antes de nascer a bateria, existia uma pessoa para tocar cada instrumento. Existia uma pessoa para tocar o chimbal, outro para tocar a caixa, outro bumbo. Aí um cara, né? A bateria nasceu por volta de 1910. Aí um cara teve a ideia de, e se eu juntasse aqui e eu mesmo tocasse? Aí ele foi adaptando os pedais e nasceu a bateria. Só que no começo o chimbal era lá embaixo, então era só tocado com o pé, não era com a baqueta como é hoje. Aí anos depois veio um cara que, vamos subir o chimbal e vamos conduzir nele aqui. Aí que foi desenvolvendo a bateria e é o que vocês conhecem hoje, entendeu? Então, quando você toca bateria, uma das vantagens é que você está tocando vários instrumentos ao mesmo tempo. Aí, olha que louco. Agora sim, a última coisa. Uma dica pro pessoal que está começando com a música, ou melhor, começando a tocar bateria. Dá uma dica aí para esse pessoal. O que eles devem fazer, o que eles não devem fazer. Ó, a primeira dica para vocês, o que vocês devem fazer, primeira coisa de tudo é ouvir música boa. Hoje em dia vocês têm que tomar cuidado porque a gente liga a rádio e só tem música ruim, a maioria, infelizmente, né? Fazer o quê? Então, mas a gente tem uma arma na mão que se chama internet, então a gente pode procurar o que a gente quiser, a gente não fica dependendo, né, do que está tocando na rádio para a gente alimentar, né, a nossa mente musical, assim. Então, o primeiro ponto, tem que ouvir música boa. Né? Por que eu falo, eu sempre falo para os alunos assim, do ritmo chamado jazz, que o jazz ele é o pai de vários ritmos, né? A bateria ela nasceu para se tocar jazz, né? Daí depois do jazz aí veio o blues, rock, né? E os outros estilos, né? Então, essa é a primeira dica. A segunda dica é mais aqui na parte técnica. Ó, deixa eu mostrar para vocês. Uma coisa que uma galera faz de errado é segurar a baqueta muito aqui na ponta, ó. Certo? Quando você segura a baqueta muito na ponta, você joga todo o peso dela pro outro lado aqui da baqueta. E daí isso você toca, mas você vai ter mais dificuldade para tocar, certo? E quando eu acho o ponto de equilíbrio da baqueta, ó, a baqueta ela tem um ponto de equilíbrio. Se eu pego muito na ponta, ó o que acontece, ó. Aqui eu tô pegando na ponta. E olha quando eu acho o ponto de equilíbrio dela, ó. Tá vendo? A baqueta toca sozinha. E daí a gente já conhece o jeito de segurar a baqueta, que é a pinça e a mola, né? Então eu faço a pinça já no ponto de equilíbrio da baqueta, ó. Aí ela me ajuda a tocar. Porque daí ela mesma usa o rebote dela, ó. Tá vendo? E se eu pego do jeito errado, ó, ela não tem o rebote, certo? Então o ponto de equilíbrio na baqueta é muito importante na hora de tocar. Então na hora que você segurar uma baqueta para tocar uma caixa ou uma bateria, lembre-se disso, tá bom? Valeu. Agradecer o Vinícius aqui. Valeu, Caião. Por esse momento, massa. É nóis. E aí a semana que vem eu vou entrevistar outro músico, tá? Então fica ligado aí. Beleza? Valeu. Abraço, galera.